quase que impossível. Pera, vamos fazer o seguinte. Vamos dar spawn point aqui e passar. Um, dois, três e vai. Vai pra lava você. Você vai pra lava e você eu derroto. Toma. Finalmente terminei essa aventura, foi muito doida, tive que derrotar um monte de monstro ali na água, mas agora tá na hora de chegar em casa e ficar tranquilo, descansar um pouco. Vamos descansar. Olha só, essa daqui é minha casa, pra quem não conhece, toda azul, muito bonita, e pra entrar nela tem uma passagem secreta, fica olhando, é só a gente clicar aqui e correr lá pra dentro. Que isso? Que isso? Que isso? Socorro! Que isso? Eu fui derrotado por soldados da Varitia. Não, não é possível. Pera. Que coisa estranha é aquela, galera? Parece que tem soldados da Varitia aqui na minha casa. E isso não é nada bom. Não é mesmo. Eles estão aqui e já me derrotaram. O que que eu vou fazer? Eu preciso encontrar uma forma. Pera, deixa eu ver. Será que eu tenho alguma coisa aqui pra derrotar eles? Ai, não. Picareta, lá embaixo eu não tenho nada. E aqui também não, pera. Vou fazer o seguinte, ó. Eu vou descer aqui, tentar observar eles de longe, pera. Sai daqui, sai, vai embora. Sobe. Ah, de novo me derrotaram, não acredito. Pera, mas agora tá... Não. Eu não acredito. Agora tudo deu errado. Eu fui preso na prisão do Avaritia. Olha isso aqui. Não, como que eu vou fugir daqui agora? Pera aí, Senhor soldado Avaritia, foi um engano. Eu não fiz nada, senhor soldado Avaritia, é sério. Eu só tava na minha casa. Não foi eu. Não foi eu que peguei a armadura do Avaritia. Foi meu amigo, não fui eu não. Ou foi o Rafinha ou foi o KM, sério. Eu não peguei nada. Até na minha casa, pode dar uma olhada lá que não tinha armadura nenhuma. Ah não, galera. Agora eu estou preso dentro da prisão do Avaritia. Só que todos sabem, né, que eu sou profissional pra fugir dessas prisões aqui dos monstros do Minecraft. Então, eu vou tentar encontrar uma forma aqui de tentar escapar dessa prisão. Só que você pode me ajudar. Deixa o seu like aqui embaixo, se inscreve no meu canal, ativa o sininho das notificações e também faz o seguinte, ó. Comenta aqui embaixo. Você acha que eu vou escapar? Sim ou não? Porque, pelo visto, tem várias aventuras aqui dentro dessa prisão. Dá uma olhada. Que coisa maluca. Ó, vamos fazer o seguinte. Já vamos tentar achar alguma coisa aqui. Tem uma espada aqui em cima, ó. Tem uma espada aqui em cima. Uma espada de madeira já vai ajudar bastante a gente derrotar aquele soldado ali, né? E a gente precisa tentar derrotar ele e entrar na cela ou passar para a próxima fase. Eu não sei. Vamos ver aqui. Pera, já tem uma coisa estranha aqui embaixo, ó. Já tem uma coisa estranha aqui embaixo da cama. Pera, isso aqui é uma escada. O que que eu vou fazer com uma escada? Pera, se eu colocar uma escada aqui, eu não consigo subir. Se eu pôr aqui também não. Eu preciso pôr essa escada aqui. Mas é impossível de alcançar ali. Como que eu vou alcançar a escada pra subir e pular pro outro lado? Deixa eu pensar. Ah, já sei. Eu posso quebrar esse bloco aqui, né? Quebrar essa crafting table. Colocar ela desse lado aqui. E pronto. Daqui eu subo e... caí. Não acredito. Pula pra cá. E pula aqui. Boa. Já chegamos no topo. E olha quem tá ali. É o soldadão. Soldadão da Varitia. Eu preciso achar uma forma para de mais fácil de derrotar ele. Deixa eu pensar. Será que pular ali naquela parte? Um, dois, três e... vai! Não, errei! Eu errei! Sai! Toma, toma, soldadão! Toma, soldadão! Não vem não! Ele é muito feio! Que isso? Ele dá um giro ali e quando ele dá um giro ele me dá mais dano! Sai! Toma! Vai embora, soldado! Vai embora, soldado, por favor! Eu não quero ter que te derrotar. É sério, me deixa passar. Me deixa passar na porta, por favor. Eu não fiz nada. Ah, não. Agora você vai ver. Toma. Boa. Derrotamos ele. E olha, conseguimos a espada dele também, hein? Isso já vai ajudar muito. Que é a primeira espada do Avaritia que tem. A espada de um real do Avaritia. Boa. E aqui nós temos um botão. Eu preciso da estratégia para passar para cá e derrotar esses, porque essa parte aqui foi fácil, mas agora tem dois soldados. Isso não vai ser nada fácil, tá bom. Um, dois, três e vai. Entrei. Toma. Peguei esse prevenido. Já levou três hits aquele. Nossa, que dano é esse?
Que dano é esse? Pera aí. Não, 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 não. Não, por favor, por favor, por favor. Eu tenho que desviar deles. Desvia muito. Nossa, que isso? Esse aqui é bom. Boa, derrotei. Derrotei esse. Boa, derrotei todos eles. Agora sim. Agora foi uma boa. E olha, eu ganhei outra espada. Eu acho que eu vou guardar aqui. Na verdade, essa espada aqui, eu poderia deixar ela escondida em algum lugar. Deixa eu pensar. Já sei. Se eu guardar ela aqui, ó. Pera aí, vou guardar ela aqui dentro, aqui nesse canto. Caso eu for derrotado, eu volte aqui e pego ela. Isso, eu fui esperto agora, hein? Agora eu fui esperto. Deixa eu ver aqui. Nós temos mais dois soldados e um desafio quase que impossível. Pera, vamos fazer o seguinte. Vamos dar spawn point aqui e passar. Um, dois, três e vai. Vai pra lava você. Você vai pra lava e você eu derroto. Toma. Toma. Nossa, isso aqui é difícil. Não, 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 não. Que isso? Ele me jogou na lava duas vezes seguidas. Pera, eu preciso conseguir derrotar ele. Boa, derrotei. Nossa, quase que a gente foi derrotado. Olha isso, pegando fogo. Me ajude a apagar o fogo, vai, assopra. Para, para, para. Para, fogo, para, por favor. Boa, parou, parou, finalmente, galera. Passamos pelos desafios aqui, pelas portas, né? Agora, o maior desafio de todos é o circuito. Ó, a gente precisa passar por aqui, ali, pra lá, pular aqui, subir de novo. É, aqui a gente não consegue pular, tá vendo? Depois subir tudo isso e a porta é bem aqui em cima, bem no topo das nossas cabeças, não acredito. Era mais fácil a gente ter conseguido blocos e subido. Só que não tinha nenhum bloco, né? Então vamos lá, ó. No 3. 1, 2. Eu vou deixar até essa espada de diamante aqui, de madeira, caso eu seja derrotado nisso aqui. 1, 2, 3 e vai. Pulei. Nossa, difícil demais. Difícil. Agora esse pulo aqui. E esse. Boa, consegui. Esse pulo aqui é humanamente impossível. Então eu preciso apertar o botão, ativar e pular pra lá. Vamos no 3, hein? 1, 2, 3. Boa. Nossa, foi. Foi. Agora a gente precisa acertar essa escadinha. Pular na outra. Depois subir. Eita, esse desafio vai ser difícil demais. Boa, cheguei aqui em cima. Agora nesse. Agora esse pulo aqui que é difícil, olha. A gente precisa pular na diagonal e conseguir ainda encaixar ali na escadinha, tá vendo? Esse pulo aqui vai ser difícil. Pera, vamos tentar, vai. Um, dois, três e... vai! Boa, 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 boa. Consegui, consegui, consegui. Boa, finalmente eu consegui. Agora eu preciso fazer esse pulo aqui, ó. Que não vai ser nada fácil. Dá uma olhada. É um pulo bem pra frente. Vamos tentar. Um, dois, três e vai. Não, o que que é isso? Socorro. Não, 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 não. Nossa, agora eu acabei sendo derrotado. Eu fui muito bobo. Não acredito. Ainda bem que eu deixei guardada essa espada aqui. Então vamos lá. Ruxa, ruxa no parkour. Chegando ali a gente pula. Vai. Nossa, agora eu fui bobo. Agora eu fui bobo. Agora eu fui bobo. O que que eu faço? O que que eu faço? Não, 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 não. Joga pra lá. Que é isso? Boa, pelo menos eu consegui salvar o meu peitoral. Tá bom, vai. Vamos de novo. A terceira tentativa. Agora eu preciso passar. Boa, passei. Passei. Esse pulo aqui fácil. Esse pulo é fácil. Sem enrolação, Rubinho. Agora a gente passa mais tranquilamente. Eu vou ter que ir nessa visão aqui, que fica mais fácil. Boa. Agora esse pulo aqui. Isso, galera, conseguimos finalmente. Agora esse pulo. Olha o tamanho dessa prisão que a gente ficou preso. Olha isso, ela era gigante. Ainda bem que a gente tá conseguindo escapar, hein. Agora esse pulo aqui é bem difícil. Eu acho que eu vou precisar fazer até ele em seguida, tá vendo? Bate aqui e pula pra lá. Vai, um, dois, três e vai. Vai, boa, consegui, consegui, consegui. Agora esse, mais pra frente. Não, não acredito. Não, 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 pera. Eu tenho uma estratégia, já sei. Vamos pegar essa escada e vamos colocar ela aqui, ó. Boa. Agora eu pensei mais rápido do que antes. Eu deveria ter pensado nisso antes, né? Mas tudo bem, tudo bem. Como eu não pensei nisso antes, a gente faz agora. Vem aqui, sobe. Olha só, tá muito difícil escapar dessa prisão. Eu acho que é uma das prisões mais difíceis que eu já tentei escapar de todas, porque eu já escapei da prisão Inca, já escapei de várias outras, e essa aqui é a mais difícil. Boa, acertei esse pulo, e agora aqui, e finalmente saímos! E ainda tem um baú. Nossa, uma botinha do Avaritia e uma picareta. Galera, boa, conseguimos dois itens muito fortes, que é essa picareta aqui, olha, ela é muito boa, eu vou guardar ela lá no meu mundo. Só que agora a gente tem um problema. Tem um problema que tem ali ainda
Os soldados do Avaritia estão aqui no meu mundo e eu preciso acabar com eles rápido. Então, olha, faz o seguinte, pra você me ajudar a derrotar esses soldados do mal aí, né? Derrotar esses soldados do Avaritia que estão invadindo a minha casa, deixa o like aqui embaixo se gostou desse vídeo, ativa o sininho das notificações e comenta aqui o que você achou dessa fuga da prisão, tá bom? Então é isso, apertem os cintos e até a próxima aventura! Uhul!